Já cometeu 5 erros nesses fundamentos. Rafa. Wallace. Que é isso? O que é isso? Ele estava à frente da bola. Ele estava à frente da bola. E conseguiu torcer o corpo no ar para conseguir esse ataque. A sustentação dele no ar é que é impressionante. Dá uma ligada só. Que coisa linda. Que talento. Que craque é o oposto campeão olímpico.